Eric Pulgar foi titular em 4 dos últimos 5 jogos do Flamengo. O Flamengo está passando por uma reformulação de elenco. O mais querido trocou o comando da equipe, com a saída de Vitor Pereira para a entrada de Jorge Sampaoli, porém, também perdeu atletas do elenco. Com a ausência de alguns jogadores, surgiram várias carências no time rubro-negro. Porém, uma das posições mais afetadas foi a de volante. Portanto, o Mengão pode ter encontrado uma solução para o setor na temporada Eric Pulgar. Após a chegada de Jorge Sampaoli ao comando do Flamengo, Eric ganhou espaço e assumiu o título do meio-campo rubro-negro. De 9 jogos sob o comando do argentino, o meio-campista chileno foi titular em 4 ocasiões Racing pela Libertadores, Fluminense na Copa do Brasil, Atlético PR e Goiás, ambos no Brasileirão. Já contra o Bahia, o atleta entrou no intervalo e jogou por 45 minutos. Vale destacar que a consolidação de um volante é fundamental para o equilíbrio do time rubro-negro. Isso porque o Flamengo sentiu muito nessa posição com a saída de João Gomes para o Wolverhampton. Desde a transferência da prole do Ninho, alguns atletas foram testados no setor, entre eles Arturo Vidal, Gerson, Igor Jesus e Thiago Maia. No entanto, não havia um dono absoluto da vaga. A expectativa é que Eric assuma o posto e ganhe sequência na equipe principal. Em 2022, quando chegou ao Fla, Eric vivia com lesões e pouco tempo em campo. Após passagens por Fiorentina e Galatasaray, o meio-campista encerrou a temporada anterior defendendo o Flamengo. No entanto, ele jogou apenas em 8 partidas. Apesar dos problemas físicos, o chileno levantou as taças da Copa do Brasil e da Libertadores. Na atual temporada, o meio-campista participou de 14 jogos, distribuídos entre Campeonato Carioca, Mundial de Clubes, Recopa Sul-Americana, Brasileirão, Copa do Brasil e Libertadores da América. Como titular em 7 partidas neste ano, Eric jogou 742 minutos. O atleta participou diretamente de apenas uma jogada de gol do Flamengo. Na terceira rodada Grupo A do Liberta, o chinelo ajudou Gabigol a completar na rede Racing, marcando um golaço. Agora, Eric vive a expectativa de ter uma sequência em campo no Mengão. O chileno deve, inclusive, ser escalado para a próxima partida do Flamengo, que será neste domingo. Pela 7ª rodada do Brasileirão, o rubro-negro recebe o Corinthians, às 16 horas, no estádio do Maracanã. O duelo terá cobertura da coluna do Fla, via YouTube, transmissão pela TV Globo, canal aberto e Premier no Pay Per View.